Olá, meu nome é Pablo Melo. E eu sou o Douglas Top Gun. E no programa de hoje nós vamos... Uou! Uma entrevista com ele. Dick's the Best, mandando ver no Treta Rock Show pela primeira vez. Tudo até a última etapa. Mandando ver. Então fica ligado, esse é o Treta Rock Show. Saiu o velho. No Treta Rock Show de hoje, uma entrevista com Dick's the Best aqui na Gruta dos Índios. Confira, vai ser muito foda. Então, direto da Gruta dos Índios, uma entrevista com o Dix, Douglas Isaías Xavier. Dix, para quem ainda não te conhece, seu presente. Meu nome é Douglas Isaías Xavier, mais conhecido como Dix, pelas iniciais. Desde os 10 anos eu me conheço assim por Dix. Mesmo antes da fama, ou essa suposta fama, que todo mundo diz, sou um guitarrista. Todo mundo diz que eu sou virtuoso, mas é por um treinamento bastante árduo. Toquei em várias bandas de hard rock, instrumentais e outros segmentos que não seja no rock. E atualmente faço um trabalho mais paralelo. Assim. Eu sou o Dix. Bom, Dix, te conheço já de longa data, né? Eu sei que tu... Chegou uma fase assim, de estudos da guitarra, chegou a estudar 8 horas de guitarra por dia, incluindo sábado e domingo, né, cara? Lembro, foi no início dos anos 2000, por aí, eu acho, né? Conheci o Renan, aquela turma toda ali que tocava. E aí depois, quando tu começou aquela onda de páginas, né, na internet, de rock, teve... Página Rock Santa Cruz, na época, que foi a primeira página divulgando as bandas ali. Daí que tinha um fórum pra galera expressar a opinião. Como tu era um cara mais, digamos, mais de estudar mesmo a guitarra, eu acho que a galera acabou criando uma imagem de ti que não é de quem te conhece realmente, né, cara? Uma imagem um pouco enganosa, assim. Eles se enganam a teu respeito, assim. Acho que tu, talvez seja prepotente, talvez tu seja um pouco arrogante. Tu sentiu isso, cara? Concordo? Sim, eu concordo que aconteceu muito isso e acontece até hoje. Pessoas que não me conhecem, que nunca me viram tocar, agora esse pessoal novo, ficaram com essa mentalidade que eu sou prepotente e tudo mais. Mas em todo momento, sei que eu era mais infantil naquela época, mas... Eu sempre falava em exaltado sobre guitarra, sobre estudar guitarra, mas e sim pelo amor que eu tinha pela guitarra, e sim pelo amor do que eu tinha para estudar. Só que as pessoas acabaram tendo, talvez pela mesma infantilidade, uma inveja de não aparecer tanto. E essa inveja acabou fazendo essa imagem de mim. Espero que quem não me conhece queira me conhecer melhor, para saber que eu não sou prepotente, é só conversar comigo no Face, em qualquer lugar, que eu vou estar pronto para ajudar, como sempre ajudei muitas pessoas do rock. Dix, o que te levou a chegar ao ponto de estudar 8 horas por dia, já abdicando de tudo, assim, cara, de às vezes sair com os amigos, ir para uma balada e ficar... Lembrando que, ou concluindo, que todo esse tempo que eu estudei, até agora, só um ano eu fiz férias e fui pra praia, ou seja, os outros anos eu fiquei fritando, fiquei treinando. Eu acredito que eu queria chegar no meu máximo de aproveitamento de estudo de guitarra. Eu me cobrava muito sobre isso, inclusive com velocidade, que eu me olhava no espelho, tocando,
e eu só pararia enquanto eu não visse mais meus dedos nos meus próprios olhos. Dix, poderia falar um pouco a respeito das bandas que tu já fez parte? A primeira, Dix Band, a Asgard, né? Depois isso, era Dix Band no começo, por causa que a gente não tinha o nome ao certo, eu acabei montando, mas são grandes amigos, que depois acabou se tornando Asgard. Grandes amigos que é o Goró, o Roberto, o Rato. São pessoas que fizeram parte da história do rock de Santa Cruz e também da minha história. A gente tocava só músicas instrumentais, mas também alguns rocks conhecidos como Ozzy, Black Sabbath. Inclusive um sucesso que a gente tocou que era a música do Cavaleiro do Zodíaco, fazia bastante sucesso. Após isso, eu toquei em outras bandas que em outros segmentos que não eram de rock e acabei depois retornando para tocar com bandas de hard rock, que foi a Easy Street, que tinha um grande potencial de músicas uhum. próprias, só que acabou só tocando num lugar e por desavenças, várias coisas, talvez assim, cabeças pensantes, né, diferentes. Acabou não seguindo, que é uma pena mesmo, por causa que tinha um grande potencial. Atualmente eu toco com a Christine, que é uma banda de hard rock. Bom, Dix, eu vou citar alguns guitarristas, tu avalia de 0 a 10, dizendo o que tu acha deles. Gosto, não gosto, o quê? Tá. O Joey Satriani. 8. Pelo motivo assim, ó, ele foi o professor de vários guitarristas, exemplo... Vai, só que eu acho que no momento agora ele estudou tanto, só que ele deu uma parada, parece que ele tá regredindo pro estilo dele. Óbvio que na banda que ele tem, né, com outros músicos, que é músicas de outro estilo, ele tá sendo muito bom. Só que pro virtuoso que ele faz ainda, eu acho que ele tá um pouco decaído. Tá um pouco abaixo. Ingrid Malmsteen. Eu vou dar um 6 pra ele, por mais que ele foi... Eu achei que ele fosse tua grande influência, né? Porque tá, tu gostava? Sim, sim. Force, mas né? Ele foi um grande precursor do neoclássico, do rock clássico, né? Podemos dizer assim. Só que, como o Joey Satriani, só que ele ficou mais tempo ainda, ele tá totalmente parado. Tu pegar o primeiro CD até o último, muda algumas poucas coisas que talvez nem seja na guitarra, sim, no baixo, na bateria e outras coisas. Ele parou no tempo, então isso não me agrada. Jeff Beck, vou dar um 7 por sua autenticidade, mas não tanto, um pouco porque eu também não conheço muito, mas dou um 7 pelo que eu conheço dele, sim, pela autenticidade de som. Michelangelo Batiu. Vou dar 6 junto com o Mouse. Vou dar 6 junto com o Mouse. Porque nem tudo é fritação, nem tudo é computador. Ou seja, eu quero ver um músico se reinventar a cada show e não ver um solo igual todas as vezes. Como, exemplo, aquele solo de dois braços dele, né, com tanto dessa como canhota, é sempre o mesmo link de guitarra. Se ele sabe tocar tão bem, então por que ele não muda? Isso é uma crítica positiva pra ele. Né? Agora, John Mayer. É autêntico, tudo mais, faz sucesso, mas eu não gosto. No máximo, um 3 pra ele. Nota 3. Ok. Agora, Dix. Há algum tempo atrás, tu sofreu um acidente, né, cara? Tu ficou, posso dizer, entre a vida e a morte, assim, em coma. Conta pra gente aí como foi isso. É bem difícil essa parte contar. As pessoas também, praticamente ninguém, é por isso que a gente tá falando agora, ninguém sabe dessa história. Existe todo mundo... Por mais que a gente está no rock, a gente tem banda, a gente tem tudo, a gente precisa sobreviver, a gente precisa trabalhar. E num desses dias de trabalho, ao voltar, eu costumava sempre usar o meio de transporte e uma bicicleta. Acho mais natural, acho mais tudo mais. E voltando, no,
no... O cara acabou abrindo a porta. O carro, quando foi passar, vai. E eu voei, né? Putz. De cabeça. Naquele momento eu já não me lembro de mais nada, mas eu posso dizer assim que foi 3 dias em coma, tipo, traumatismo craniano, hemorragias, o crânio amassado e tudo mais, né? 3 dias na UTI em coma, e o médico, ao entrar de maca para fazer a cirurgia, tinha que fazer uma cirurgia às pressas, senão eu morreria. Ele só disse para minha mãe assim, ó, reza, que é a única coisa que tem, que eu vou fazer meu trabalho, mas não sei se ele volta. 3 dias se passou. Esse mesmo médico disse para mim assim, é um grande médico, fez o que fez, eu tô aqui por causa dele. Se ele não acordar no terceiro dia, pode esquecer que ele volta. No terceiro dia eu acordei e perguntei, o que eu tô fazendo aqui? Ah, você sofreu um acidente e tudo mais. Ah, mas eu tô bem. Cara, algumas dores do tombo mesmo, né, do acidente. Ah, você tá aqui, tem que ficar aqui. Tem TV e tudo mais. Tem TV a cabo. Ah, tem TV a cabo? Então me bota na MTV. Após isso eu fiquei mais 9 dias no quarto, né? Em recuperação. Ainda tenho alguns problemas de mudança de humor e tudo mais, que acabou me prejudicando em alguns momentos na minha família, nas bandas e tudo. Mas o maior diferencial disso tudo é que eu tive um EQM. EQM desde o acidente até o 12º dia que eu fui embora, eu tive uns EQMs. EQMs é estado de quase morte. E no 12º dia eu acabei me lembrando deles, que foi ver meu próprio corpo gritando de dor. Vi o túnel e para as pessoas que não acreditam, também talvez não acreditassem, eu estava no momento mais tenso da minha vida. Eu sei que isso foi para mudar, porque a partir disso, a partir das coisas que eu vi lá e que eu prometi, eu tô bem melhor agora e tenho uma filha e minha vida mudou praticamente 100%. Oh.
baby, tell me. Oh, baby, look at my eyes. I see the truth. Cerveja do rock. Histórias de instrumentos são sempre boas histórias. Drures do Tier. E esse foi mais um Treta Rock Show. Compartilhe, se inscreva no canal, curta o vídeo, passe para suas primas, seus amiguinhos em geral. Cada vez mais insano, cada vez mais louco. E aqui o Boteco voltou e quer dar um tchauzinho pra turma. Eu não sei quem é essa porra. Tchau, pessoal. Eu sou o Boteco, mas poder. Black Sabbath. Serum's number one level. Yeah, he's up to the top floor. The host of self-police, we play their bit. Zestus. Oh, we live not in the spirit. But spirit. Thank you.